os cálculos da presidência da República.
Fala, Zé, boa noite. Alô? Zé Marcos? Oi, Carla. Alguém está me ouvindo aí, não? Alô? O que será que está acontecendo? Pois é. Oi. Opa, até que enfim. Pensei que Ah, estava com você calor fica na cabeça. derrubando a gente toda hora. Hã? Você fica derrubando a gente toda hora. Eu derrubando? É, Imagina, eu não toda fiz hora nada. cai. Mas não sei o que estou derrubando, pô. É, É, você fica você mudando as configurações aí, cai toda hora que você. não mudei nada, Zé. Eu entrei e deixei ligado aqui, ó. Paradão. Então, ó, eu vi lá, eu Estou vi que deu uma nas mensagem duas assim. telas aqui. Eu vi assim, Erlon instalou Ctrl Rom, aí pum, caiu. Erlon instalou o quê? Ctrl Rom, aí caiu. Control 1? Que é isso, pô? Eu não sei, você apertou alguma coisa aqui, não devia. Eu não apertei nada, pô. Eu só estou navegando nas minhas telas do projeto aqui. Então, a Márcia tá chegando, o Wilson falou que vai atrasar uns 10 minutos. A Carla está tentando entrar também, não sei se conseguiu. É. Vamos esperar então. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos começar, a gente passa para eles a bola depois, pô, para não Ah, perder não, mas tempo. fica muito ruim que tem que ficar repetindo tudo. A gente espera pelo menos o Wilson. Ó, a Carla caiu de novo, ó, só eu e você. Será que ela está com problema? Ou sei lá, Ah, não sei, mas caiu, mas eu não estou fazendo eu tive nada aqui, cara. problemas até agora para entrar aqui. Mandar uma mensagem para a Carla aqui no WhatsApp. Oi, Carla. Oi, é que caiu, entrou. Olha, eu fiz um hangout de honesto, só isso. Tá gravando, tá ao vivo. Não sei o que aconteceu aí. Cara, a gente tá aguardando, viu? A Márcia e o Wilson. Carla? Ih, ela caiu de novo, rapaz. Eu acho que eu vou abrir outro Hangout, viu? Vou fechar esse aqui. Agora parece que está funcionando. Não, agora ele esqueceu. Ai, meu Deus.
Alô? Oi, Carla. Estão me ouvindo? Olha, eu estava fazendo outro hangout já. Parece que o vídeo, o Wilson está fazendo outro hangout. Está todo mundo fazendo hangout. Você estava me chamando, aí eu a gente... no outro. Eu cancelei aquele lá. Ah, não, agora parece que funcionou. É, tá funcionando. Agora precisa avisar a turma desse link nosso aí. É. Ah, o Wilson entrou aí. Ah, entrou. Entrou. Alô, boa noite, pessoal. Qual é o som? Oi, boa noite. Tudo bem? E vocês? Joia. Estou perguntando se o hangout é amanhã. Acho que é hoje. Vamos aguardá-la. Marlon, oi. Uma coisa, você falou que atualizou lá o Trello, foi isso? Pra, assim, pelo menos colocando as histórias. Então, é o seguinte, eu quis aproveitar o tempo para a gente não ficar divagando, eu pus as minhas ideias lá, agora vamos discutir em cima, e se quiser descartar tudo e faz de novo, mas eu já fiz algumas coisas lá. Então, mas deixa eu só ver aqui. Aqui, pelo menos acessando o Trello, aqui para mim, ele está aparecendo o S02 como usuário de segmento alerta e comunicação mobile. Eu desejo uma tela de registro de eventos para que o usuário consiga cadastrar eventos. Esse cara é do antigo ainda, não é? Ou tem alguma coisa que eu preciso fazer aqui para mostrar o nome? É, esse é o S01, não é? Isso. Ele é selecionado para essa corrida. Não, essa aqui é o S02, que tá escrito aqui, está como S02. Dois? É. Zé na bola, então. Deixa eu dar uma olhada lá, peraí. O S02. Você chegou a ver o Product Backlog? Eu vou entrar aqui, peraí. Não, eu vou charear ele aqui, peraí. Eu tô com ele aqui, ó. Segura aí. Ah, entendi. Não, entendi agora o que é. Desculpa. Aqui, na verdade, tem que arrastar para a direita aqui. Agora tá certo. O S01, o S07 e o S010. Desculpa. Entendi. Era 1, a 7 e a 10, né? Não, eu entendi. Aqui, na verdade, tem que rolar a tela aqui. Eu não tinha percebido. Eu não havia percebido que cada sprint ele vai ter um carinha. Agora eu entendi. Relaxa. Ah, tá. Besteira minha aqui. Não, tudo bem. Só tá faltando a Márcia, né? Alô? Sim, é a Márcia e o Ulisses. E o Ulisses. A Ulisses não deu notícia ainda, não sei o que está vendo com ele. Vamos ver. Eu já fiz o backlog lá, tá? Tá vendo minha tela, não? Tô vendo, mas eu também tava olhando direto no Trello. Ah, não, eu tô falando do Sprint Backlog 2. É, eu já coloquei também o Definition. É, eu vi aqui, cara, legal. Só que a User Story 10, eu tô em dúvida, não sei o que colocar. Ô, pessoal, a Márcia tá escrevendo aqui no WhatsApp que ela não consegue entrar.
mas está ouvindo mesmo aqui, você não consegue falar. O que, que a gente faz? Vamos começar tudo de novo ou não? Não quer pedir para ela chamar? Porque de repente ela, se ela chamar, talvez funcione. Sim. Ou na verdade a gente podia mandar o link. Bom, não adianta, ela pegou o link já e... Não sei o que fazer, pessoal. Chama de novo. Ela está pedindo para convidar ela para entrar. Deixa eu pegar o link aqui. Só que não me aparece o link nesse Hangout, não sei porquê. Erlon, ó, onde, na telinha que você tava aí, tem um cara, tem um, na esquerda, tem um bonequinho com mais aí, tá vendo? Em si, perto do volume. Aí, clica aí. Ah, esse, ela. Eu já tinha computado. É. Ok. Aí, se for o caso, pega esse link aí e manda para ela também. Dei para ela, vamos ver. Oi. Opa, entrou, Marcia? Legal. Entrou e caiu. Foi o maior por quase 4 décadas. Vai ficar agora, Marcia? Oi, agora estou. Vocês estão me ouvindo? Nós estamos, sim. Sim. Obrigada. É que para mim parecia só a opção de assistir, não consegui entrar. Ah, que estranho. Bom, pessoal, vamos começar. Eu queria mostrar para vocês o que eu já fiz no Trello. Primeiro aqui, ó, as user stories, estão vendo? Sim. Ô, Wilson, você tinha falado para deixar a US10 para definir depois, né? Mas eu achei legal a gente já fazer alguma coisa, porque se tiver legal... Já está pronto, senão é só revisar isso aqui. Não, não. O que eu falei que na verdade é o seguinte, a gente só precisa confirmar isso. Não quer dizer que a gente não pode fazer o trabalho. Ok, vamos fazer. Então vamos lá. A Carla já colocou uns definitions of head aqui, só não colocou na OS10, certo, Carla? Certo. Então, se ficar definido a OS10, aí precisa colocar. Sim. Os DOR e os DOD. Tá. Sobre o Trello, estão vendo o Trello aí, não? Estamos. Sim. Eu queria até comentar com vocês, pessoal, a tarefa, a US10, não sei se vocês viram meus e-mails, acho que 40 story points para ela é muita coisa. Eu acho que violar as regras para a doação de campanha do lado republicano. Erlon, eu acho o seguinte, ó, esse cara aí, ele é uma coisa acima de 20, e aí se a gente seguir lá a métrica lá, eu entendo que é 40, mesmo assim, talvez não seja 40, seja 22, 26, 28, sei lá, mas sim, seguindo a métrica é isso, cara. Tá tudo bem, então vamos deixar assim, a gente justifica com o professor depois, certo? Ah, beleza. Legal. Então, pessoal, a primeira tarefa aqui, olha, a primeira é o User Store. Como segmento de alerta e comunicação mobile, eu desejo receber os avisos que forem coletados através das redes sociais e processados pelo BDITAC, para poder cadastrar os alertas e crises que estiverem ocorrendo. Então, eu dividi em algumas tarefas aqui, queria que vocês olhassem, pensassem, vamos ver a primeira que eu fiz aqui, se não tiver boa, a gente já refaz ela. A task 1 eu coloquei, receber os avisos de crise coletados pelo pessoal da coleta de dados, que é o TS01, e encaminhar para o TS03 para cadastramento de crise. Porque aqui na User Story a gente fala para poder cadastrar os alertas e crises que estiverem ocorrendo. O que vocês acham? Está boa? Muda?
Então, na verdade, o que eu imagino é o seguinte, se o TS01 já coletou esse cara, ele vai mandar direto para o banco de dados, tá? Porque a arquitetura até a 2.0 que o Fernando publicou hoje lá e está sendo avaliado lá, a TS01 fala direto com o Hadoop lá. A partir daí, na verdade, a gente precisaria ser capaz de, com o TS03, recuperar isso. Tá então, certo. Assim, o que, que eu estou imaginando é que, assim, seja um cadastro de usuário, um outro usuário, imagina que, assim, o Erlon e eu estamos cada um com um celular. Se eu vou lá e cadastro um alerta e a gente está no mesmo raio, na hora que eu cadastrar o alerta pelo BDITAC e você estiver no mesmo raio, você vai receber. E se o grupo de TS01 coletar alguma informação e cadastrar direto no Hadoop, a gente deveria ter essa capacidade de buscar. Não sei se é possível, mas eu imagino que alguma coisa assim, baseado naquele template lá, naquele modelo que a Márcia e a Carla fizeram lá e o Zé já implementou. Então, o que eu imagino é isso, é como se fosse um aviso. Que nem quando chega uma mensagem de WhatsApp, né? Alguma coisa assim. Não sei se é... Isso, eu tive uma dúvida. Eu pensei, se alguém vai cadastrar uma crise, tudo bem, o TS03 vai pegar e mandar gravar no banco. Mas não teria que ir para uma sala de situação para alguém decidir se aquilo vai ser esparramado por um monte de celular da mesma área ou não? Pode ser, mas você concorda que hoje quem está cuidando do sistema de sala de situação é o TS03? Sim. Então, no fundo, a nossa missão aqui é se comunicar com o TS03 para receber isso. Entendeu? Então, vamos mudar um pouco a nossa user story, que a gente fala para poder estar ciente dos alertas só. Então, mas é isso mesmo. Ah, não. Tem um momento que fala do cadastramento. Aqui falava para poder cadastrar, pô. Alguém alterou isso aqui? Eu acabei de alterar porque estava tudo escrito errado. Porra, fala alguma coisa, Zé, pô. Eu estava escrevendo, não podia escrever e falar ao mesmo tempo que ia sair tudo errado. Então, estava sem pé nem cabeça esse negócio aqui. Agora, fala de acordo. Que eu acho que foi um copy-paste infeliz. Não vai cadastrar, quem cadastra é o TS03. Então, já estava... E a gente cadastra, mas foi a user story do outro sprint. Então agora está assim, tá mais coerente, né? Perfeito. Eu vou receber para estar ciente. Aí a tarefa de receber os avisos. De receber os avisos. Opa, o que aconteceu? Ele caiu. Acho que o Zé Marcos caiu. E o Zé caiu. Convidei ele de novo. Beleza. Aproveitando, o Ulisses mandou que ele ainda está no trabalho. Beleza, obrigado. Ah, já chegou. Falou, esse Hangout está muito frágil. Qualquer coisa cai, né? Não sei o que acontece. É estranho mesmo. Então, voltando. Eu só alterei o cadastramento porque ele estava fora do lugar aí, agora ficou mais coerente. Tá. Então, como é que podia ficar essa task 1 aqui? Então, é só receber os alertas, acabou. Não precisa fazer mais nada. Recebeu o alerta, mostrou na tela. Beleza. Então, vamos lá. Receber e exibir os alertas na tela do mobile. Beleza. Então, assim que receber os alertas, vai ser mandado direto para todos os outros celulares. É isso? Basicamente, aí, Zé, o que, que eu imagino, cara? É como se fosse uma configuração do sistema que cada usuário que está logado no aplicativo vai falar, olha, gostaria de receber avisos deste raio. E aí, basicamente, a gente vai ter alguma coisa escutando lá, certo? Então, seguindo mais ou menos o esquema que a Márcia colocou no protótipo,
Inclusive, eu percebi que eu fiz uma coisa errada, porque o protótipo, depois ela explicou, eu entendi. É assim, o sistema tem uma configuração que ele hoje atua com 10 km de raio. É um parâmetro. Hoje a gente não tem tela de configuração, então ficou fixo no código os 10 km. Então, quem tiver nos 10 km do raio de alguma crise, vai receber o alerta. Simplesmente assim. Ah, então podia comentar isso aqui, né? Não, isso aí é detalhe de implementação, tá. Não tem nada a ver. Então, não poderia criar, assim, o que você acha, Zé? De repente, em vez de deixar isso fixo, criar uma tela de configuração para poder. Aí é outro isso. User Story que o Product Owner tem que demandar e a gente não tem User Story para isso. Então, não faz, né? Eu acho até que eventualmente vai ter, mas ainda não pensamos nisso. Mesmo porque conforme o sistema vai evoluindo, vai aparecendo outras configurações. Então a gente deixa por último a tela de configurações. Tá bom. Que aí na verdade é aquela questão do cadastro do usuário, o IP, já tem acho que duas ou três coisinhas aí, certo? Então, já tem várias coisas que tem que ser feitas e a gente vai acumulando até chegar uma hora e falar, ah, estamos maduros. Mesmo assim, vamos pensar no seguinte, é um aplicativo acadêmico e o objetivo é o fluxo lá do alerta, o registro da crise, a detecção da crise. Essa frescurinha de uma telinha de configuração é quando for para vender na internet e colocar na Play Store, né? Tá bom. É isso aí. Vamos para dois aí. Selecionar as telas que iremos desenvolver. Como tinha muita tela que foi desenvolvida pelas meninas aí, aliás, um trabalho muito bem feito pela Kylie e pela Márcia, então, pensei numa tarefa de selecionar que telas a gente ia tá trabalhando nessa sprint, nessa corrida. Trabalhar em algumas agora e outras na terceira sprint. É só para eu entender um pouquinho, Orlon, você quer que detalhar mais o tipo, as telas de recebimento de alerta? Fala de novo, não te ouvi, Marcelo. Nessa user store, nessa task, você quer detalhar mais como vai ser a tela de recebimento dos alertas para os usuários? Não detalha mais, a tela já está bem detalhada, o display dela. Eu falo em selecionar que telas, para ver em quais telas serão trabalhadas com APIs, entendeu? A task 3, tá. Eu falo, é desenvolver API para cada tela selecionada na task 2. Na verdade, a task 2, ela é bem simplesinha, né? Tá, então seria assim, essa task 2 a gente vai selecionar e já tem que começar a trabalhar com elas, né? Então dentro dessa task 2 vai ter mais uma continuação aí. Na task 3, eu queria um comentário dos desenvolvedores aí, o que eles acham disso que eu coloquei. Ah, tá. Então. Eu não escutei o que você falou, Márcia. Não, agora é com vocês. Então, na verdade, e já existe um mecanismo do Android, do celular, que chama notificação. Eu não sei se vocês já notaram no celular de vocês, mas vocês eventualmente recebem notificação do WhatsApp, notificação do e-mail, notificação do Hangouts, por exemplo, vem no celular, tudo aquilo é notificação. A notificação, ela pode ser customizada, ela pode ter um texto curtinho, pode ter um íconezinho, pode ter mais um texto grandão lá embaixo, assim, pode ter algumas coisinhas a mais. E aí ela pode ter também botõezinhos, que você escolhe ações para executar. Eu posso, por exemplo, ter um botão assim para fazer alguma coisa, abrir uma tela, abrir alguma coisa, ou um botão para ignorar. Geralmente ignorar é o gesto do dedo para a direita ou para a esquerda, sei lá, não lembro. Mas você dá uma dedada lá na notificação e ignora. Ou você clica na notificação e abre alguma coisa do aplicativo. O aplicativo não roda, ele fica na retaguarda ali e a notificação é que vem na tela. Então, esse mecanismo, a tela que já vai ser feita, tem toda uma diretriz do Android, nesta versão que a gente já começou a desenvolver, para hoje ele já tem uma carinha, que foi mais ou menos a carinha que a Carla colocou lá naquele primeiro desenho que ela fez e que eu implementei já, porque era super fácil de fazer. Alô? Quem falou? Pode falar, Zé. Então, a Carla fez aquele desenho e eu falei, pô, é tão fácil de fazer que eu acabei fazendo antes da hora e fiz,
simplesmente uma telinha que pega uma, recebe uma mensagem. Isso, daquele triângulo, tipo caveira, né? Mas eu não coloquei, porque eu não sou artista gráfico e não tenho ícone para colocar. Então ficou só o bonequinho do Android. Então, assim, não tem muita tela para selecionar. A task pode ficar aí, porque é o design. A gente, em vez de falar selecionar a tela, poderia colocar aqui. Desenhar a tela, fazer a integração com a API e pronto. Que é basicamente isso que essa task 2 e a task 3 falam. Eu vi que alguém excluiu a task 3 aí. Opa, como assim? Ah, deve ter sido, deve ter sido o Erlon. Eu não entendi. Você apagou a task 3. Dá um Ctrl Z aí pra... Ai, caceta. Onde foi essa mardita? Não, vamos escrever aí, bem simples, vamos lá. Task 2 aí, desenhar... Na verdade, vamos colocar desenhar ou vamos colocar implementar, sei lá. Implementar é melhor, né? Implementar, é. Construção, né? O desenho já foi feito. Implementar o mecanismo de recebimento de alertas. No final é isso, certo? Não é uma tela, né? Ela tem o layout.xml e tudo. Tem? Agora eu nem lembro. Tem que checar o layout e acertar tudo. Mas ela tem umas firulinhas que tem que preparar lá, mudar fonte, umas coisinhas assim. Ou seja, esse cara não está incluído na task 1? Não, a task 1 é dentro da activity. Eu recebo o aviso. A task 2 eu vou criar uma notificação, que é a tela. A task 3, na verdade a 1 e a 3 que ele apagou é que estão que juntas. A 2 é a parte da desenhar a tela. A 1 e a 3, ok. Então, beleza. Então, vamos deixar 1, 2, aí essa 1 é a 1 e a 3 antiga aí, ok? A gente deixa a 1, a 2... A 1 e a 2, isso que esse cara, a gente está implementando a tela, ou coloca como desenhar a tela? Não, é implementar mesmo, porque a tela está desenhada, agora é criar o código mesmo. Então, beleza. Aí a 4 acho que vira 3 agora, certo? Essa vira 3. Se virar, né? Vamos ver se você... Se virar. Eu coloquei verificar como deverão ser dados alertas após o recebimento de um acidente ou crise. Eu estava pensando na sala de situação, que alguém talvez fosse lá olhar e falar, olha, isso aqui é fofoca, isso aqui não é um alerta de crise. Alguém iria verificar se aquilo era um alerta de crise mesmo, antes de disparar os alertas para um monte de gente. Então, mas não tem como a gente fazer isso. A gente está no celular e a sala de alerta, essa sala aí está lá no, sei lá onde, no, em algum lugar, e não tem como a gente atuar sobre ela. Tá certo. Seria, só para eu entender, essa task 3 aí, ela seria para verificar como deverão ser gerenciados os alertas? Pois é, seria a defesa civil, né? O pessoal do, sei lá, do corpo de bombeiros, de algum lugar. Eu acho que não faz parte, não. Eu acho que não. Tiramos, então? Acho que sim. Tem alguma que vocês pensam que pode colocar aqui no lugar? Relacionado a User Store 1? Então, a User Store 1 ela é bem básica. Por isso que ela, inclusive, é uma das mais curtinhas. Ir lá, buscar e mostrar, só. Então essa aqui não existe, certo? A 3? A 3 não existe, a 5 vira 3, a 6 vira 4 e a 7 vira 5 e finalizou. Tá. Pra mim é isso, e vocês, Zé? É isso mesmo. Ô meu, onde foi que eu deletei aqui, que eu não tô vendo como deleta esse troço agora? Eu acho que é esse lapizinho, não é não? Ele edita, né? Lapizinho? Label, checklist, data, time, move, copy, cara. Posso tentar aqui? Vai. Lapizinho. Sei, arquivar, sei lá, esse negócio. Essa aqui vai virar 3. Essa aqui vai virar 4. Você tentou arquivar, Wilson? Não, eu não fiz isso. Eu tava só vendo se tinha alguma outra opção de excluir aqui. Eu vou tentar arquivar para ver o que acontece, beleza? Não, arquivar não vai dar certo. Ah, não, já foi. Acho que agora vai.
Acho que foi agora, né? Lugar. Não tô vendo mais ela, tô feliz. Beleza. Você clica arquivar e habilita a opção excluir aí. Tá. Mas para onde vai esse arquivar aí? Depois o professor não vai olhar e não vai ter que tá faltando alguma coisa. Agora é só distribuir os pontos por elas aqui. Então, respondendo a pergunta da Carla aí, na hora que eu cliquei em arquivar, quer ver, ó? O Zé, o Erlon, você que tá aí, clica na OS Task 5 aí, clica no lapizinho aí. Vamos lá, isso. Aí, clica em Archive, é o último botão aqui, ó. Ela pode sobe? Pode clicar. Aí, tá vendo que ele aparece o botão Delete aqui, ó? É. Então, não faz nada, volta. Não faz nada, não. Mas assim, eu apertei o Delete. Dá um jeito, ó lá. Ah, caramba, então tá indo para algum canto. Tá indo para algum canto aí. Estava selecionado, é por isso. Eu crio outra aqui rapidinho, peraí. Tá bom. Não, mas ela deve ter ido para algum lugar. Ela não foi removida. Ela só foi arquivada. Deletada, pô. Tava você clicou em deletar? Lá. Tava selecionado o deletado lá. Pronto, a task 5 está aí. Beleza. Vamos para outra? Não, vamos jogar os pontos aqui, não é? Ou não? Ah, os pontos, tá legal. Onde vocês acham que vai gastar mais pontos? Aqui nós temos 8. É 1 e a 2. Ah, não, é dos testes. 8. Testes também, cinco. Né? É, tem 5. Eu acho que a elaboração, a task 3, eu acho que talvez seja a que mais demore. Junto com o desenvolvimento. A 1 e a 3, eu acho que são as mais pesadas aí. 2 pontos para cada uma? É. Aí coloca 2 para implementar a tela aí na task 2. E 1 e 1 embaixo ali. Na 4 e na 5. Perfeito. Tudo bem, Zé? Não, tá ótimo. Só que depois eu vou combinar com você o seguinte. A gente vai fazer esse plano de testes unitários e testes integrados antes de implementar. Não, quer dizer, então, eu estou falando isso pro forma, porque na verdade já está implementado. Mas é não, só isso. O que eu queria combinar era o seguinte, eu posso fazer o plano de teste aqui e executar esse cara que já está pronto, beleza, mas para sprint eu testo depois. Tá, não, poderia fazer isso. Uhum. Beleza? Beleza. Bom para 7? Isso, a 7. Então, como segmento de alertas de comunicação mobile, eu desejo registrar uma foto através do aplicativo mobile para servir de base para os alertas e avisos de crise. Eu coloquei criar o processo de capturar uma foto através de um dispositivo móvel na tela de informação sobre a crise. Está muito longo? Acho que está, né? Não, está perfeito, é isso mesmo. É isso mesmo? É isso mesmo. Concorda, pessoal? Márcia, Carla, Wilson? Concordo, eu só acho concordo. Que nessa atividade aqui, talvez a gente tenha outras coisas aqui, por exemplo, fazer aquela padronização da comunicação, que aí eu não sei, eu acredito que a gente deveria quebrar em tarefa, mas aí eu estou pedindo ajuda mesmo. Por exemplo, hoje a gente tem como padrão de comunicação lá, que o time TS03 desenvolveu num padrão que foi a nossa primeira ideia, na Sprint 1 a gente evoluiu, e agora a gente está colocando a foto. Então aqui eu imagino que a gente precisaria ter a questão da padronização do JSON, e a questão da modelagem do banco, para garantir a integração entre os três times. Isso daí a gente quebraria por tarefa, ou não? Então vamos imaginar o seguinte. O que eu fiz? Na semana passada eu defini um baseline, acho que foi na quarta-feira. Então eu fechei o desenvolvimento. Eu fiz o pull request. Hoje eu fiz o merge com o master lá no GitHub, apaguei o branch 01 e criei um branch 02. Então agora a gente já está no SP2 TS02. E já teve uns ajustes que eu tive que fazer porque estavam acumulados, porque como eu fiz o baseline e tinha coisa para arrumar, eu não quis mexer no que já estava funcionando, então eu deixei acumulado e eu já apliquei o patch que precisava. Então esse SP2 TS02 tem atualizações,
E essas atualizações já estão, já tem na pasta do BDITAC, que já tem os programas, já tem aquela documentação atualizada, já tem, já foi atualizado no aquele Docker lá também, está tudo pronto para o Sprint 2. Aí o que, que a gente tem que fazer agora? Agora a gente tem que trabalhar integrado com o time 3. O que, que a gente tem que fazer? Tem que pegar aquela documentação da API, do jeito que está hoje, que ela é praticamente a mesma da versão do Sprint 1, e mandar para eles. Porque eles vão trabalhar e eles só vão liberar ela para a gente no final do Sprint. Você concorda, Wilson? Eu acredito que eles vão liberar durante. Se eles liberarem no final, a gente não consegue fazer integrado. Eu acho que o que a gente tem que negociar aí, é justamente isso. É isso que a gente tem que trabalhar. Eles não têm, assim, a gente não consegue se comprometer, quer dizer, comprometer eles, de eles entregarem a parte deles feita, porque eles também vão depender do 05, se bem que o 05 é fácil, né, porque só tem que implementar o banco de dados, eles não vão fazer story procedure, não vão fazer nada, né, mas eles dependem do 05, eles vão depender da infra, eles vão depender de ter aqueles servidores, de ter canais de comunicação, de ter instalação. Então, eles vão dependendo de um monte de coisa e a gente, não, a gente pode se virando com o mock, entendeu? A gente está super tranquilo e eles vão estar meio ferrados. Então, eu estou imaginando que, no pior cenário, eles só vão entregar no final da sprint. A gente tem que trabalhar com essa hipótese. Se eu tiver me comprometendo acreditar que eles vão entregar antes para eu terminar o desenvolvimento, pode ser que eu me ferre. Assim, ó, eu concordo com a estratégia do Mock, mas eu acho que nada impede de a gente tentar negociar isso na reunião de interface. Então, o que, que a gente faz? A gente entrega a versão 1 para eles, que é do Sprint 1. Eles implementam, sem se preocupar ainda com esse negócio da imagem. E durante o desenvolvimento, quando eles amadurecerem com essa implementação, porque eu acho que ela vai ter mudanças, porque eu fiz umas coisas no mock, porque eu não tinha muito o que trafegar, não tinha nada, ele não fazia nada, né? Então pode ser que amadureça e pode ser que haja alterações. Aí no meio do sprint, aí a gente introduz a foto, porque aí a gente já vai estar com o nosso funcionando também. Porque eu não sei ainda como é que vai ser o JSON da foto. Eu fiz uma pesquisa, quer dizer, a minha dedução do final de semana estava mais ou menos correta. Tem que codificar em Base 64 e mandar a imagem para lá. Tá. Agora eu não sei o que eles têm que fazer para jogar na base de dados. Aí vai ser eles que têm que estudar, eu ver o que eles vão fazer para eles me devolver em Base 64 também. Provavelmente eles vão querer gravar em Base 64. Então, mas vamos lá, na hora que você fala em Base 64, no fundo é uma string, puta, gigante. É uma string gigante. É um monte de caracteres. Tá aí. O que eu imagino é assim, a gente vai pegar o 0 e 1, vai transformar esse cara em hexa, não é nem hexa, em base 64, certo? Isso, é um monte de letras, assim, A, B, isso, B, C. Isso. Então o que acontece? No fundo, esse cara, dependendo do tamanho desse carinha, poderia ter lá um text, lá, sei lá, como é que chama, o tipo do dado, que na verdade vai armazenar. Então eu imagino que para ele é string, ele vai gravar e recuperar. Isso. É como se fosse o campo novo. Então, mas aí, eu só estava imaginando o seguinte, se a gente fizesse isso, eu poderia, tipo, hoje à noite mesmo, mandar aquela documentação para eles já irem trabalhando. E enquanto isso, eu já fico desenvolvendo essa parte da foto aqui. Tá. Nós ficamos desenvolvendo essa parte da foto aqui, a gente faz, testa, vê se está tudo legal, e depois manda como... Eu falo assim, ó, agora tem essa adição da documentação. A gente precisa de mais um campo aqui, que é desse tipo, assim, daí você está falando, certo? Isso. Na verdade, qual foi a alteração que eu fiz de quarta para cá, né, que hoje foi liberado? Imagina o seguinte, o alerta está lá na base de dados. Aí ele vem para mim. Se não tiver uma etiqueta dizendo data e hora desse alerta, eu vou receber o alerta e vou ficar mandando... acendendo o alerta para o usuário toda hora. Ele não vai expirar nunca. Uhum. E eu vou receber o mesmo alerta toda vez. Hoje já acontece isso com a aplicação. Então, para a aplicação não ficar ruim, o que, que eu faço? Eu apago tudo e depois recebo de novo. Mas eu vou ficar recebendo o mesmo alerta toda hora. Quer dizer... Na verdade, você vai criar um timestamp e vai mandar. Entendi. Isso. Aí eu criei um campinho de timestamp e ele só vai me mandar
Eu, na minha primeira, né, quer dizer, eu só criei o campo ainda, eu não fiz a implementação. Né? Na primeira chamada, quando eu fizer a chamada, eu mando o campo de timestamp da última vez que eu fiz a chamada, para ele só me mandar os que eu não tenho. Quando eu mandar da segunda vez, eu vou mandar de novo da última vez que eu chamei, ele só vai me mandar os que eu não tenho e assim por diante. Então eu só fico recebendo alertas novos, eu não recebo mais os alertas velhos. E os alertas velhos, o que eu fiz no meu celular, eu apaguei, eu fiz qualquer coisa, eles já foram, já foram descartados, eu não recebo mais. Então, e se a gente fizesse assim, Zé? Eu entendi, tá bom, eu entendi o ponto, mas eu pensando aqui, se a gente colocasse uma tarefa para definir o padrão, mesmo que assim, a gente saiba que, dados os testes que a gente vai precisar fazer, a gente depende, sei lá, de uma semana aí pra, ou 10 dias para definir isso. A gente coloca assim, ó, a gente vai definir e fala para eles, ó, daqui, a gente passa uma versão 1 e fala, ó, daqui 10 dias a gente, ou uma semana, enfim, vai ter uma revisão que a gente acredita que altere este layout. Se vocês quiserem já pensar, não são alterações muito complexas, não é mudança total de layout, mas a gente imagina que vai entrar alguns campos novos aí que a gente só vai ter visibilidade daqui uma semana. Aí a gente fala então, que a gente coloca uma tarefa de padronizar a comunicação JSON. Aí eu acho que a gente poderia entregar esse cara primeiro. E a gente já liberaria para eles começarem a montar toda a infra e já se preocupar em disponibilizar isso para a gente. O que você acha? Ó, eu vou sugerir então fazer o seguinte. Eu estou mexendo aqui no Trello. Posso mexer no Trello? Pode, claro. Pode. Ó, eu vou fazer assim então. Eu inverti a task 1 e task 2. Uhum. E aí, como é que eu faço para criar uma task aqui? Add card, né? Eu vou criar uma US07 task 03, revisar enquanto ele está criando, Wilson, deixa eu te perguntar um negócio. Você parece que tinha comentado que tinha definido os nossos dados, nosso banco de dados, para o pessoal do time 6. Uhum. Você mandou isso para ele? Onde é que está? Eu queria dar uma olhada. Se você for lá no... Está lá na planilha mesmo? Isso, se você for lá no BD Itac, vai lá, tá lá, vai ter um cara chamado Planilha de Geração de Dados. Ah, ok. Aí nesta planilha aqui, todos os exemplos que tem... Exemplo de dado, à direita, são as 5 ou 6 tabelas que a gente modelou. Ah, tá. Onde que foi para o que eu digitei? Eu criei uma task 3 repetida aqui, ele sumiu com ela. Você colocou para adicionar? É, eu adicionei e digitei, e ela desapareceu. Ué, não tá aqui mesmo. Ah, vou fazer de novo. Add card, né? Ah, ela tá aqui. Tá aí? Ah. Você deu enter aí? Ah, aparece. Acho que apareceu agora. Não? Não apareceu não. É que eu tô mexendo nela. Entendi. Ah, então, dá enter e sai fora dela que ela aparece. Apareceu. Revisar e finalizar implementações de API integrar com o time 3. Ah, legal. Como é que coloca essa corzinha? Ah, essa cor, tá, colocou errado, cara. Essa cor da Sprint 1, eu vou mostrar aqui, ó. Tá vendo aí? Essa, o que acontece é o seguinte, o meu computador, quando chega esse horário, ele muda as cores para eu não ser prejudicado visualmente. Então tá aí. Você já mudou a cor? A 2, vocês concordam com ela também? Aliás, a 1, né? Você passou para a 1. Tirar a API para transmissão de até 3 fotos, junto com o texto da crise. Eu pus aqui para a sala de situação, mas seria, sei lá. Então, aí você colocou 3 fotos. Eu vi que o desenho da Márcia tinha um monte de fotografia. Márcia, me explica como é que ia funcionar essas fotografias. Porque ela tinha falado que era 3, né, parece? Isso, é. No documento lá, eu restringi a quantidade de fotos. Coloquei até 3, mas a gente pode colocar menos ou mais. Por exemplo, a pessoa vai registrar algum alerta, alguma coisa que ela está presenciando. Ela tem a opção de tirar foto ali na hora. Eu coloquei até 3 fotos. Posso? Mas a gente pode... Claro, posso pode intervir? Falar. Porque assim, a gente está fazendo uma aplicação modelo. Eu acho super legal você colocar um monte de fotos e tal, mas para provar o conceito, uma foto basta.
só para não me complicar a vida. É, isso é verdade, é acadêmico o negócio, né? É, então, só para não complicar a nossa vida. Depois, quando for fazer um não, sistema... Claro, é porque quando eu fui montar, quando nós fomos montar a tela, eu não sei qual é a dificuldade de vocês na hora de fazer. Não, eu sei, beleza. Mas eu acho até que... Na hora que a gente montar a nossa mega corporação para desenvolver o aplicativo e vender para a guarda costeira dos Estados Unidos, a gente coloca um monte de fotografia. Mas agora, por enquanto, a gente bota uma fotinho só e já faz. Ó, que legal, ficou uma foto lá. Beleza? Beleza. A Carla tem que dizer se ela concorda com isso. Né? A Carla ainda está aí? Eu não estou vendo o Hangout. Tá sim. Carla? Acho que ela dormiu, tô gente. Aqui. Olha, qual voz de sono dela. Você viu aqui, no que a gente discutiu da tirada? Estou quase dormindo, mas estou aqui. Tá bom. Sim, sim, uma foto, fotos, sim, tá certo. Você tá certo, Zé, é sim. Acadêmico o negócio. O Ulisses mandou mensagem que está na Vibrasa até agora, pessoal. Ah, ele tá fazendo um míssil, né? É por isso que ele demora, por isso que ele fica até madrugada lá. Tá fazendo míssil? É, míssil. É para destruir algum país inimigo. Ó, eu acho que tem mais uma task aí, antes de elaborar o plano de teste, fazer teste unitário integrado aí, que é acertar o modelo de dados aí. Depois da revisão, aí a gente tem que fazer o acerto de um modelo aí. Seria uma task 4, aí, na minha opinião. Tá, aí eu vou colocar, assim, então. Deixa eu colocar, já estou colocando. Você está colocando? Estou. Ok, vai que bronca. Será que eu aprendi como é que coloca? Coloquei a cor certa agora? Pois, e aí, boa. Ah, agora tá de acordo, cara. Usando o modelo de dados com novos atributos. Na verdade, com novos atributos é a foto, né? Então, assim, depois da revisão, né? Isso, por exemplo, pode surgir novos campos aí no modelo de dados. Vamos dar os pontos agora, ou se tem mais alguma coisa? Não, beleza, acho que para mim é isso. Nós temos 20 pontos para distribuir em 7 tarefas. Qual que são as mais complexas? Eu acho que a primeira vai ser, a primeira vai ser, a terceira vai ser complexa. A primeira e a terceira. Podia dar 4, vamos dar 4 pontos para cada uma, dá 8. Aí sobra 12 para dividir em 5. É. Pode ser, não? Vamos ver como é que fica. Então, pessoal, eu tenho uma medida que eu faço assim. Qualquer aplicação que eu desenvolva, eu coloco 40% documentação, 40% teste e 20% codificação. É sempre assim. Então, assim, as atividades de teste deveriam somar 40% do tempo, do esforço, né? As atividades de documentação, 40% do esforço, e a codificação é 20%. Então, precisa de uma atividade de documentação aí, né? Não, então, seria a atividade de documentação, por exemplo, elaborar o plano de teste e a documentação. Revisar o... Criar API, não. Cadê aquele que eu acabei então, de fazer? Essa entre as... Revisar o modelo de dados é documentação. Como é que fica? Não, eu só estou sugerindo, mas se vocês quiserem fazer diferente, é que facilita na hora de pensar, você pensar assim, ó, se 40% é documentação, 40% é teste e o 20% é codificação, eu já divido automático, né? Ó, para mim, nesse caso aqui, ó, 5 seria 4 pontos, e as duas execuções, 2 pontos. Daria esse 40% aí, certo? Beleza.
Então nós já temos 4. Aqui temos 8. Então essas aqui devem diminuir, certo? Está sobrando 12 pontos para 4 tasks. 3 para cada um aí. 3 para cada uma. Pode ser, Zé? Meninas? Porque, na verdade, além da implementação, tem a documentação interna aí, né? De cada API, enfim. É. Vamos ver. Ah, faltou 3 aqui. Nós temos 3, 6, 9, 12, 20. 20. 12 com 8, 20. Perfeito. Fechou, pessoal, essa aqui? Para mim, fechou. E essa US10 aqui? Ah, bom, já colocou. O Zé, tá, o Zé já está fazendo alguma coisa aí. Bom, na US10, você que está colocando essa task XX aí, Zé Marcos? É. Quer comentar sobre ela? Então, eu tô adiantando o que o Wilson já ia começar a falar o que tinha que fazer. Eu já estou começando a escrever aqui. Tá, eu a princípio tinha pensado aqui, ó, desenvolver os sensores de diatese analógico para receber os dados, era juntar os sensores e montar todo o hardware deles aí. Não sei se está certo. É, na verdade, eu acho que a gente vai entregar um mock simulando esses sensores, certo? Uhum. Então deixa eu editar aqui, esse cara aqui. Você pode até escrever, desenvolver mocks dos sensores digitais, né? Porque... Mais analógicos para receber e enviar dados, certo? Essa aqui cai fora então, a task 1 que eu fiz? É, então, ele não recebe dados, ele só envia. É, na verdade, o que eu imaginei era ele ia simular a recepção e o envio, porque na verdade ele vai gerar. Entendeu? É, mas ele, no momento de geração ele está simulando, eu sei. Mas no momento de geração ele não está simulando a recepção. Mas tudo bem. Overmock dos sensores digitais analógicos para simular o envio de dados. Agora eu fiquei pensando no seguinte. Esses sensores, eles são independentes. Né? Eles não dependem da aplicação do Android. Ele é outro Android, vamos dizer assim. Eles vão mandar pela API. Eles vão mandar os dados dele para a API. Possivelmente o pessoal do TS01 vai coletar os dados dos sensores antes de mandar para outro lugar. Ou estou errado? Eu não entendi a dúvida, Zé, desculpa. Não, porque assim, esses sensores estão coletando os dados e mandando para a API, certo? Não necessariamente, a gente só precisa definir, a gente poderia mandar para o TS01. Então, é isso que eu estou perguntando, ou a gente manda para a API, ou manda para o TS01, mas o TS01 vai ter um servidor para receber dados? Ele vai ter uma, porque aí o TS01 vai ter que criar uma API para a gente mandar esses dados para eles. Você entendeu? Então, de repente, eu mando para o TS03 e o TS03 manda para o 01 para ele processar. Tá bom, vamos fechar desse jeito e a gente negocia. É, depois vê com, aí a, quem que é a interface. A Márcia, você entendeu essa dúvida cruel? Não, eu ia pedir para vocês me ajudarem a entender. Então, vamos fazer aquela brincadeira lá. Eu tenho um sensor de correnteza de rio. E as pessoas ficam no rio tomando banho, vão pescar e tal. Mas esse rio, quando chove na cabeceira, a correnteza fica muito forte e costuma levar as pessoas e matar elas afogadas. Então eu tenho um sensor lá no rio que verifica a velocidade do rio. Ele atinge uma velocidade, uma certa velocidade, ele emite um alerta. Mas ele não tem como emitir o alerta para o celular das pessoas. Sou eu que estou... Microfone, ele vai mandar um alerta para a internet, certo? Aí esse alerta foi para a internet.
quem que vai receber esse alerta? Aí tem o grupo 01, que é a coleta de dados das redes sociais, mas ele é coleta de dados. E tem o grupo 03, que é a API, ou seja, ele é um centralizador. E nós falamos com o 03, que é a API. Será que o nosso sensor vai falar com a API ou ele vai mandar direto para o 01? Se ele mandar para o 01, o 01 vai ter que fazer uma API também para receber esses dados. Essa é a dúvida. Como é que a gente vai conversar? Com quem que a gente vai mandar? A gente quer fazer o sensor e ele vai emitir dados que ele está sensoriando. Para onde que esses dados vão? Para o 03, para o 01? Só isso, a gente não sabe. Mas a gente quer implementar o sensor. Tá, entendi. Legal, Zé. Obrigado. Beleza. Então, ó, qualquer pessoa que tiver qualquer dúvida, porque às vezes a gente fala as coisas, nem eu entendo o que eu estou falando. Pergunta, tá? Para eu mesmo então, depois, me entender. Depois que terminar de avaliar essas tasks, assim, eu gostaria de comentar algumas coisas. Ah, beleza. Você já está escrevendo aí, fazendo a listinha negra, né? Já. Brincadeira. Então implementar a API... Então, gente, isso é uma task, né? Porque é uma task, inclusive, que vai ser da Márcia, definir com quem essa API vai ser integrada. Oi, vocês estão me ouvindo? Estou ouvindo. Oi, então. Essa task seria com durante as reuniões de interface, né? É, acho que sim. E aí, pessoal, estão conectados? Parei de ouvir. Eu estou conectado. Ah, legal. Apareceu lá, então eu coloquei uma outra task que é definir como serão integrados os dados dos sensores, coleta de dados ou API. Não sei que cor é essa que vocês colocaram aqui, porque eu estou no meu estado daltônico, tá? Beleza, valeu. Tudo bem, Wilson? Acho que está... Ok, tá, fechado. Tá certo. Beleza. Tá certo. Aí a gente, depois que está definido isso, a gente desenvolve o mock, faz a simulação da criação desses dados através do Arduino, envia os dados simulados para alguém, né? Não sei se vai ser necessário. Então, a simulação desse cara através do Arduino é através daquele serviço lá do site, não é isso? Que serviço do site? Não, lembra que você falou, olha, eu vou reaver a minha conta do Arduino lá no site, enfim, que eu consigo fazer um projeto simular. É isso ou é placa mesmo? Não. Aquele site, ele permite você projetar a placa. Uhum. E projetar o software e simular a execução da placa e o seu software. Certo. É muito legal se a gente já estiver partindo para desenvolver a própria placa. Não era melhor a gente só se comprometer com o mock? Porque como meu medo é o seguinte, a gente falar que vai fazer a placa, o professor vai falar... Pessoal, são 3 semanas, hein? É rápido. Então, não. Mas aí o que está? Se enviar os dados simulados pelos sensores para o banco de dados... Assim, eu não sei o que é exatamente agora, eu não sei o que seria isso, porque fazer a simulação, a task 5, que é fazer a simulação da criação dos dados através do Arduino, para mim talvez seja um pouco mais simples, cara. Tipo, a gente na verdade vai definir quais são os sensores, sei lá, seja ele 4, 5, com várias instâncias desses sensores, e o padrão de comunicação desse cara. Simples assim. E aí, modelar o banco, seja ele relacional ou não relacional, o pessoal de banco de dados depois decide, e a gente vai despejar o quilo de informação lá. E eu acho que isso vai dar trabalho, hein, gente? Não, mas a gente vai gerar números aleatórios, ó. E, na minha concepção, é isso. Relacional, porque se for não relacional, vai ser complicado. Então, Zé, eu tenho até uma sugestão, cara. Eu jogo xadrez, né? E aí tem algumas partidas de xadrez que eu jogo
que eu armazeno esses. Então a gente poderia pegar até essas medidas aí de jogo de xadrez, que tem às vezes 50 movimentos, pelo menos 30, e usar isso daqui como chave para fazer esses números aleatórios aí, sabe? Eu até separei já algumas coisas aqui, falei, puta, isso daqui dá para implementar. Porque fica um negócio legal, entendeu? Não fica um negócio viciado. Uhum. Não, um negócio legal. A gente pega esses dados e moca eles. Isso, você pega, você desenvolve a sua rotina de Randon, você escreve isso. Ela e faz uma libzinha pra gente usar no projeto. É. E aí a gente faz o mock do sensor, ele usa a sua rotina de Randon para gerar os números. Uhum. E eu não preciso de arquivo, não preciso de nada. Só que eu só vou emitir e mandar para alguém, que é o 01 ou 03, aí o que eles vão fazer lá pra frente, aí fica a ver, né? Como é que vai ficar isso daí. Mas é um exercício pra gente saber como seria usando a Internet of Things nesse projeto, para então, eles começarem a desenvolver. Mas, na verdade, vamos lá, pensando um pouquinho nesse exemplo aqui. A gente tem a lib que faz os números randômicos gerando a informação. Teoricamente, a gente deveria ter uma interface, que eu entendo que isso daí seria embarcado numa solução, onde a gente pega esses dados gerados e envia para algum endereço de internet, que no caso vai ser um serviço, enfim, Node.js ou algum serviço lá do grupo 01. Então tem, tem esses dois desenvolvimentos, não é só um. Não é só a lib, certo? Ah, não, é claro, não, é claro. Uma coisa é a lib, o randômico, outra coisa é o próprio softwarezinho que seria o aplicativo do Android. Uhum. O aplicativo do Android, do Arduino, que assim, ele tem só dois módulozinhos, o setup, que vamos supor, ele instancia o randômico. E tem um módulozinho chamado loop, que ele fica executando em loop, ou seja, ele vai chamando um número randômico e vai executar uma taskzinha. A taskzinha é enviar via Bluetooth ou via Wi-Fi para algum lugar a informação que ele coletou. Basicamente, esses Arduino fazem isso, só. O programinha só tem essas etapas mesmo. Então, é isso que a gente vai executar. Com relação a executar via Bluetooth, dá até para fazer no Android. A gente pode fazer um programa no Android que emite sinal via Bluetooth. Então eu posso embarcar ele no Android. Eu só não queria fazer isso porque o Android é tão chato de desenvolver. Mas pode ser uma opção de ter um simulador de Arduino num dispositivo. Né? Seria o próprio celular. Beleza? Tá bom, ok. Ok. Então agora vamos revisar. Essa task, criação dos dados. Seria então o gerador de números randômicos, certo? Eu só não preciso escrever isso aqui, mas é o gerador de números randômicos. Isso. E enviar os dados seria implementar alguma coisa de Wi-Fi ou Bluetooth dentro desse aplicativo. Alô? Eu estou escrevendo aqui, via Wi-Fi ou eu, né? Eu não vou colocar banco de dados porque aí eu não sei para onde é que vai. Ó, eu coloquei a task 06, enviar os dados simulados pelos sensores via Wi-Fi ou Bluetooth para integração com o sistema. Beleza? Para mim, feito. Ok. Então, depois que a gente gerou o dado, mandou para o sistema, aí é plano de testes, executar testes e executar testes. Mais alguma coisa? Esse erro aí não pode dar confusão? Qual? No Wi-Fi, na task 06, enviar dados simulados pelos sensores via Wi-Fi e ou Bluetooth, de repente a gente deveria falar um ou outro, pelo menos? Ficar e ou Pode ser. Eu não sei o que é mais fácil. Não, via Wi-Fi é via internet, direto. Então, vamos falar que é via Wi-Fi, via internet. Coloca via internet e acabou, independente da forma de conexão. É verdade, não é internet. Hã? Bluetooth não é internet. Não, mas ele pode fazer comunicação via Bluetooth e gerar conexão com a internet. O celular dá pra fazer isso. Então, mas é porque o celular tem dois chips, tem o Bluetooth e o internet, mas se você tiver um Arduino que só tem Bluetooth, ele não conecta na internet. Não, eu concordo, eu só estou tentando delimitar até para a gente garantir que vai ficar claro, só isso. Não, eu entendi o seu ponto.
Se a gente implementar uma coisa a mais, beleza. Acho que você já até ajustou, né? Eu já escrevi. Pô, fechado. Aí, seguindo a lógica lá, daria 12 pontos para teste, que dá 40%, certo? Não. 40 não, nós estamos falando de 16. 40 pontos, 16 pontos. Certo? Então, nós estamos falando de elaborar o plano. 6, 5 e 5. Vai dar bastante trabalho o teste também. Não, então, né? Eu colocaria metade aqui, ó. Coloca 8 na elaboração do plano, 4 e 4. Isso, 8, 4 e 4 está perfeito. Task 7, 8 e 9. Então, temos aqui 16. Sobra 26. Para 6 outras. A task 06 aí seria o quê? 2 pontos, Zé? Tem bastante ponto para dividir aqui, hein? 26 pontos. 06 é o envio via Wi-Fi. 6 dividido por 6 dá 4,3 pontos. Então, 0,6 seria envio via Wi-Fi, a 0,5 seria o gerador de números aleatórios, e a 0,4 seria o aplicativo do Arduino. Essas são as três tasks de construção. Quantos pontos a gente tem que dar para a construção? A gente tem 26. Podia colocar 16 nessas três aqui, ó. Ou 18, 6 vezes 3, 18. Ó. 6 para cada uma aqui, ó. Não, eu colocaria assim, ó. Colocaria 4 nas 6, e 2 na 5 e 2 na 4. Mas vai sobrar ponto pra caramba. Vai, tem porque aí os outros 20%, os outros 40% vai para a documentação. É. Mas a documentação já tem aqui, pô. Não tem, nesse caso não. Não tem, não tá... Tem uma task de documentação, pô. É que, na verdade, na hora que a gente fala implementar a API para receber os dados, a gente está entendendo que é implementar a API e já fazer a documentação. Ah, então aqui deve levar bastante ponto, pô. Então, por isso que a gente está falando, que se a gente pegar a task 6, colocar 4, a task 5, colocar 2, e a task 4, colocar 2, a gente distribui o resto dos pontos nas outras três. Tá bom, então. É 6, 4. Isso. A 5, 2. Isso. É isso, né, Zé? Isso. A 4, 2 também. Só isso? Isso. Então deu 24, certo? Até agora. Não, 6. São 8. 8 mais 16, 24. 8, 6, 24. Sobra 16. Aí agora... A gente coloca 8 na modelagem. Será que eu exagerei 8? É. Podia ser 8, 4, 4 agora. A 1, a 2 e a 3. Ou ao contrário, né? A 3 seria 8 e a 1 e a 2 seria 4, 4. É isso aí, beleza. 4 e 4, agora as outras duas. Então a 1 e a 2 é 4. Isso. Não, a 2 e a 3, não é isso? Não, a 3 é 8, que ele falou. Não, pode ser. A 2 e a 3, 4, 4 e a 1 é 8. Se não for, a gente altera, não tem problema. É o de menos. Ó, 68 pontos certinho. Vocês viram que aquela task que ficou da Sprint 1, eu joguei aqui em Doing para a Sprint 2? A gente não fez nada, mas tem que fazer nessa agora. Então... Não sei. Aí o Ulisses vai fazer isso aí? Ué, se ele não fizer, a gente tem que fazer, né? Precisa conversar com ele. Não sei se precisa fazer, porque parece que algum já levantou isso, não foi? Não lembro. Mas tudo bem, a gente fala com ele aí. Erlon, se você puder falar com ele para ver aí, se não puder, tá, a gente vê como a gente encaixa. A gente encaixa. Bom... Era isso? Estamos fechados? Por mim, beleza. É, por mim, acho que é isso. Aparentemente. Ô, Carla, você termina de colocar depois o Definition of Ready e Done lá no Sprint Backlog da US 10? Tá.
Pode ser. Legal. Pessoal, estamos fechados. Tá, ô Zé, relacionado principalmente ao S10 aí, a gente vai. Amanhã vai ter reunião de PO. Acho que é meu Deus, já confundi as meninas. A Carla. Oi, Rolou, Carla. Tá confundindo o Márcio e Carla toda hora. Você tem reclamações, viu? Você erra toda hora o nosso nome. Ai, brincadeira. É verdade, mas eu preciso desculpa mesmo. Pode falar. Eu posso falar. Então, desse da Task 03, da User 09, do Ulisses, esse daí não foi o grupo, o time 5 que fez na sexta-feira que eles tinham falado? Foi o que eu vi também, mas eles não... É verdade, aquele negócio lá do... que eles fizeram da defesa civil, aquele cadão, não sei como é que chama aquele negócio. A minha sugestão é a seguinte, a gente copia aquilo e fecha esse assunto. Então, acho que ele podia fechar. Fechar isso daí, não? Já coloca. Olha, eu boto ela aqui. Ó. Aí coloca uma observação aqui nessa task, que já tiver reutilizado comitação gerada pelo TS00. Eu não sei qual que foi o TS que fez. Qual foi o time? 5, isso. É o 5. Beleza. Aí pronto, a gente fica limpinho, né? A Márcia tinha alguma coisa pra dizer? Que ela ameaçou a gente, falou que ela tava com... uma lista. Uma não, lista de... A primeira que era brincadeira é que o Wilson sempre troca o meu nome com o da Carla. A primeira já, viu, Wilson? Você já entrou na lista negra, viu? Tô ferrada, cara. É difícil, eu, porque eu bato o olho e falei, nossa, com o que eu tô falando agora? Com a Carla ou com a Márcia? Aí, às vezes, eu peço desculpa. Não, brincadeira. A outra coisa, na verdade, que eu queria falar é que, assim, a Carla vai completando, tá, Carla? Que foi uma conversa que nós dois tivemos. Okay. E é um complô, gente. Ah, sim. Muita coisa do que vocês falam, muita coisa do que vocês estão fazendo é novidade para nós duas, principalmente no que envolve na parte de desenvolver. Então, a gente gostaria, assim, de estar mais presente, participar mais nas atividades que vocês fazem, até para a gente entender melhor do que está sendo feito, do produto que a gente está inserindo, do produto que nós estamos entregando. De como a gente pode atuar melhor em cada teste, porque tem teste que, de verdade, eu não sei como ajudar. A maioria dessas testes que estão aí, eu não sei como que eu posso orientar, ou como eu posso ajudar, ou como eu posso ajudar mesmo vocês, né? Porque eu entendo que nessa sprint, acho que vai ficar voltado mais atividade de desenvolvimento, certo? Mais ou menos, assim, tem alguma parte aqui de modelagem, tem alguma parte de negociação e documentação aqui de interfaces aí. Eu acredito que a gente ainda tenha bastante atividade aqui. Se de repente você não está se enxergando, talvez a gente tenha que detalhar um pouquinho mais as atividades. Por exemplo, o Zé falou de documentação. Para a gente, quando pensa em desenvolvimento, talvez esteja claro e realmente o ponto que você está colocando é importante. Tem algum ponto dessas atividades aqui que você acha que a gente precisaria explicar mais? Ou detalhar para você conseguir se enxergar? Por exemplo, tá, vamos lá. Essa parte de elaboração do plano de teste, da parte de execução de teste, elas vão funcionar como funcionaram na sprint passada? Na verdade, desta, assim, ó, tirando a primeira OS aí, que é a 01, a gente imagina que a gente vai começar a desenvolver o plano antes mesmo, ou durante, ou em paralelo ao desenvolvimento. Que foi o ponto que o Zé falou, olha, dessa vez a gente quer fazer diferente. Da última vez a gente saiu se preocupando muito em desenvolvimento, e lá no final que a gente pensou em teste. Dessa vez a gente tem que pegar o que a gente está vendo na 229 e começar a aplicar. De cara, entendeu? Para falar, putz, ó, nós vamos fazer esse teste, esse é o teste de aceite, esse daqui é o que a gente está pensando como resultado. Então, assim,
se ficar fácil, se de repente vocês precisarem nesse ponto aqui, a gente poderia fazer assim, puta, eu posso sentar com vocês, pegar uma dessas tarefas, eu faço junto, a gente faz um layout aqui, eu explico, ó, pessoal, ó, tem essa técnica aqui, a gente está imaginando que a gente vai ter que implementar isso dessa forma. E aí, na primeira, se for o caso, a gente faz junto. Simplesmente para poder mostrar o que a gente está pensando como teste. Talvez na próxima sprint você já consiga tocar, mas a gente poderia tentar fazer isso. Eu posso dar uma sugestão? Claro. Pois desculpa interromper, não escutei o que... Só tem atividade de desenvolvedor aqui, cara. Tá difícil. Eu não estou enxergando que a maioria dessas atividades são atividades de desenvolvedores. Eu não entendo nada, honestamente, não entendo nada. Eu gostaria de participar um pouco mais, até para entender como funciona. Não estou falando que eu quero ser envolvido, acho que eu vou seguir até o final do projeto. Mas eu gostaria de entender um pouco mais de como do trabalho que vocês estão tendo com isso, de como a gente pode estar ajudando vocês, talvez gerar as documentações, como você falou, ele fazendo, quem sabe eu vou gerando a documentação em paralelo, para poder ir ajudando, para não sobrecarregar também vocês nessas atividades. Não sei se a Carla também quer completar um pouco do que a gente tinha falado. Não, e também, por exemplo, se no caso o Ulisses estiver não podendo fazer, a gente entra também para dar tudo no Doni fechadinho, não está em aberto, se o Ulisses não poder estar dentro do projeto, assim, tendo problemas no trabalho, e aí a gente pode estar ajudando. Então, eu posso dar uma sugestão. Fazer aqui, atribuir a tarefa para as pessoas, né? Mas tem a parte de banco de dados, né? Bem, pessoal, posso falar uma experiência que eu tive uma vez? Uma vez eu entrei num projeto que eu não conhecia absolutamente nada. Aliás, foi meu primeiro projeto de Android. Não era Android, aliás, era Android e iOS. Era a mesma aplicação que rodava em duas plataformas. E eu não conhecia nada. Eles me encarregaram justamente de fazer os testes. Então, o que eu tive que fazer? Usar a aplicação no celular é relativamente fácil. Tem um certo trabalho, mas você pode instalar ela e executar a aplicação. Mas a gente tem um protótipo que vocês duas fizeram. E dessa Task 10, tem esse diferencial que vai ser um sensor de alguma coisa, que pode ser temperatura, pressão atmosférica, umidade, não sei, e vai... tem duas Carlas agora aqui. Eu tô ficando doido. Caiu. Ficou uma pendurada e você tá aí de novo. Então, esse do sensor... Então, um exercício que seria muito legal para vocês seria o seguinte: pegar o protótipo, vocês duas, e principalmente a Carla, porque ela é o PO, né, isso é importante para ela. Pegar o protótipo e exercitar nesse protótipo quais os testes que vocês fariam para verificar se aquilo está funcionando. Vocês estão entendendo? Então, por exemplo, eu cadastrei uma crise. Lá, alagamento no brejo, no brejo seco. E aí? Eu estou fazendo um teste. E agora vamos imaginar até uma coisa que acontece nos projetos do Bradesco, por exemplo. O teste que a gente faz no site do Internet Banking, ele testa o back-office do banco. Porque no back-office do banco eles não testam nada. Vocês sabem o que é o back-office? É onde executam todas as operações financeiras. E é no teste do site que a gente valida se o back-office está funcionando. Imagina só a responsabilidade. Então, por exemplo, aquele lance lá. Eu fiz uma transferência de um dinheiro, eu paguei uma conta. O cara que fez o aplicativo lá no mainframe IBM, que faz o pagamento da conta, registra na sua conta o débito, registra o boleto como pago, manda lá para o outro banco que o boleto foi pago, aquilo tudo, os caras não testam. A gente que vai fazer a aplicação da internet é que testa para o cara se aquilo lá que ele fez está funcionando. Quer dizer, ele testa lá de qualquer jeito, de programador, mas ele não faz teste formal. Os testes formais só tem no Internet Banking. Então, a mesma coisa vocês.
Vocês falam assim, ah, eu não sei o que, que o BDITAC faz lá, o Hadoop vai quebrar, vai desmontar e o outro, não sei o quê. Mas é o nosso teste é que vai validar os testes deles. Porque se você ver os testes deles, eles estão testando coisas assim do tipo, o Hadoop está no ar? Está funcionando? Tá feito, beleza. O MySQL está funcionando? Não, vocês não viram a apresentação todas, né? Mas pergunta para o Wilson quais são os testes que eles estão fazendo lá. É teste basicamente isso. Se o servidor está no ar, se está funcionando, se ele está. Se você faz o login e o usuário e senha e funcionou. Imagina só, o aplicativo mesmo eles não estão vendo nada. Quem vai ver é a gente. Então os nossos testes é que vão validar se o sistema inteiro está funcionando. Então vocês vão pegar o aplicativo lá do celular e falar assim, ah, beleza, vou cadastrar uma crise e quero receber o alerta. Que condições que tem isso aqui? Vocês podem imaginar testes. Eu posso dar um exemplo para você. Um falso alerta é uma coisa que o sistema tem que validar? Beleza, é uma coisa que o sistema tem que validar. Outra coisa, qual é o tempo entre cadastrar o alerta, cadastrar a crise e receber o alerta de volta que é razoável? É uma outra coisa que vocês podem pensar. E vocês podem ir pensando em todas essas coisas. Isso é tão legal, porque vocês é que vão validar se o sistema realmente faz o que ele propôs a fazer. Sem isso, não, ninguém sabe se o sistema está fazendo. E, inclusive, fazendo isso, vocês vão até entender o que o sistema faz e vão, de repente, falar assim, ah, esse sistema está furado, porque se ele não fizer desse jeito, ou do jeito que a gente, que eu e o Wilson codificamos, não vai prestar para nada, tem que mudar. Vocês concordam comigo? Vocês entenderam o que eu disse? Super concordo, muito legal. Uhum. Então, beleza, o plano de teste que a gente fez, o Sprint 1, que foi, infelizmente, né, a gente deixou para o final e foi corrido, e assim, apesar do Erlon ter feito um trabalho bem bacana, de escrever tecnicamente o que ia ser feito, como produto de testes ele não é legal, porque ele não abrange absolutamente nada do que vai ser testado. Agora a gente tem oportunidade, se a gente começar, tipo hoje, pensar nos testes, fazer rascunhos, vai lá, abre um documento no Google Docs, lá no Drive do Sprint 2, e vocês duas começam a rascunhar os testes, falam assim, ó, eu quero testar uma situação de crise em que a resposta tem que ser imediata, eu quero fazer um teste para saber se no dia seguinte eu ainda estou recebendo alerta de uma crise que aconteceu ontem e que hoje já não vale mais nada. Sei lá, vai imaginando as situações que esse sistema pode se encontrar e vocês vão colocando essas validações e vão falar, agora temos que criar testes para isso. Aí depois a gente vai trabalhar junto para codificar esses testes, porque eles têm que ser executados de forma automática. E os nossos testes vão validar tudo. Se o Hadoop está fazendo a parte dele, se o tempo de resposta do sistema está sendo bom, se eles estão calculando a área geográfica direitinho para mandar o alerta para o cara certo. Ó, um teste aí. Eu estou dentro da área ou estou fora da área? Estou recebendo ou não estou recebendo o alerta? Outra coisa que a gente poderia fazer a partir dessa ideia que o Zé sugeriu é assim, a partir do momento que vocês tiverem o documento rascunhado, a gente poderia ajudar na própria escrita das técnicas de teste, que é o que a gente está vendo na 229. Entendeu? Mas o teste ele já foi pensado. A gente fala, pessoal, a gente só precisa organizar desse jeito, porque ó, essa técnica a gente vai usar isso, isso e isso. Essa outra técnica a gente vai usar isso, isso e isso. Entendeu? Exatamente. Então, só para vocês usarem como guia, começa assim, ó, tá lá. Como segmento de alertas de comunicação móvel, eu desejo receber os avisos que foram coletados para poder estar ciente dos alertas e crises que estiver recebendo. Aí você coloca assim, se eu estiver dentro da área da crise, se eu estiver fora da área da crise, resultado esperado. Se o alerta, se a crise ocorreu em determinada época, resultado esperado. É isso, é só isso que vocês têm que escrever. Vocês pegar a user story e depois colocar uma condição e depois colocar o resultado esperado. Aí vocês vão enchendo de testes para validar o sistema e verificar se ele se comporta da maneira adequada. Aí o que vai acontecer? Pode ser que do lado tecnológico vocês ainda não estão se aprofundando, mas com relação ao que o sistema faz, vocês vão virar experts mesmo. Porque ninguém vai ter essa visão
completa do que o sistema faz. E aí, na hora de implementar, aí a gente chama vocês porque a gente vai discutir como é que vai fazer, implementar esse teste que vocês bolaram lá. Entendi. Uhum. Legal. Vamos tentar trabalhar assim? Beleza, Wilson? Por mim, ok. Como sugestão, Carla e Márcia, não confundi os nomes agora. Se vocês forem lá no repositório do repositório da gente do Drive, lá da Sprint 1, vocês vão ver um relatório chamado BDTAC Roteiro de Teste. Aquilo ali, ele está de uma forma muito simples do que efetivamente a gente precisa fazer. Mas lá ele vai falar assim, olha, condição de entrada, qual teste que eu vou fazer, o que eu vou digitar no sistema, passo a passo, e o que eu estou esperando como resultado. Se vocês... Posso fazer o share aqui rapidão? Aí acho que foi mais fácil de visualizar. Aí. Ok. Para mim pode sim. Espera só um minuto. Você está me ajudando? Aí... Gente, desliga o Wilson, ele tá com vírus na máquina. Pessoal, vocês estão vendo o que na minha tela aí? Nada. Nada. Agora não. Ah, agora eu tô vendo a Márcia e tô vendo eu mesmo. Tá. Vocês estão vendo um documento aí, ó, com o símbolo do Ita? Agora sim. Então, beleza. Olha só, o que, que eu estou falando? Aqui, ó, a gente fez um documento, eu peguei o documento que o Erlon tinha feito e dei uma ajustada nele aqui. Então, por exemplo, lá na página 10 desse documento, na verdade, página 11 desse documento, ele tem uma série de coisas aqui que eu acho que daria para pensar exatamente no que o Zé está falando aí. Ó. Quer ver? Está aqui. Ó. Plano de teste e evidências. Aí eu coloquei AOS... e o caso de teste. Então ficou o S02 caso de teste. Uhum. Então qual foi o nome desse caso de teste? Cadastrar evento. Aí o que eu pensei? Qual a pré-condição para realizar esse teste? O aplicativo deve estar já em execução dentro de um simulador Android com GPS habilitado e o mock alert para simular a integração com o time de API deve estar ativo. Então assim, eu dei toda a condição que a gente vai começar o teste. Se algum desses componentes aqui não estiverem funcionando, a gente não vai conseguir fazer o teste, ok? Então, pré-condição é funcionar. O que, que é o teste? A gente vai fazer, ó, na tela principal do sistema, o usuário deve clicar no botão cadastrar evento e aguardar o carregamento da tela. Passo B, selecionar a classificação de crise e terremoto. Passo C, informar no campo de inscrição o seguinte texto, teste de cadastro de terremoto no app, alerta BDTAC. D, clicar no botão salvar. Então, esses quatro passos, a gente está fazendo uma receitinha de bolo de tudo que a gente tem que fazer. O que, que é o resultado esperado quando você fizer tudo isso daí? O sistema deve realizar a integração com o mock, simulando a API, e deve voltar para a tela principal do aplicativo. Status, realizado com sucesso. Basicamente, vocês poderiam, como vocês talvez não estão rodando o aplicativo, vocês poderiam falar assim, passo E, o sistema deve dar uma mensagem de OK. Aqui, como a gente não tinha essa mensagem, eu falei, bom, o que ficou definido foi que o sistema voltava. Mas talvez estava faltando um passo ainda. Então, é até legal o fato de vocês não estarem desenvolvendo, porque vocês vão estar pensando fora da caixa mesmo. Aqui, ó, que acontece? A gente colocou a simulação das telas. Então, assim, olha, atividade A, como era antes, após a gente clicar no botão, como ficou. Aí atividade B, que é a tela de baixo, a gente selecionou o cara, aí atividade C, que é a gente digitando, atividade D, que é a gente salvando, e atividade D, pós aí, depois, quando ele efetivamente se cadastrou e voltou para a tela principal. Então aqui a gente fez o roteiro, e nesse caso já colocou evidência, mas o que o Zé está sugerindo é que vocês comecem a pensar nesse roteirinho de cima esperando o resultado. Aí a gente discute. Legal. Uhum. Eu só queria chamar a atenção no seguinte, eu não, isso aqui, por exemplo, está exatamente com uma pequena diferença, porque a gente usa um software chamado Mercury, é exatamente o que a gente faz
para o Bradesco, por exemplo, de fazer um plano de teste. É hiper detalhado e se tiver um ponto e vírgula diferente lá no aplicativo que a gente manda para o Bradesco para eles executarem o teste, eles dão como teste não executado com sucesso e volta para a gente, como defeito na aplicação, para vocês terem uma ideia. Agora, eu não sei se para esse projeto aqui no BDITAC a gente tem que fazer tão detalhado assim. Porque assim, é bem trabalhoso fazer isso daí. Porque eu imaginava o que elas iam fazer. Elas iam conceber os testes, idealizar eles, talvez até executar alguns, mas não fazer um documento assim hiper detalhado desse jeito, como se a gente estivesse entregando para um banco, né? Não sei. Eu acho que não precisa também, Zé, estou com você. Eu acho que é muito legal, mas isso aí é um trabalho profissional já. Já é um trabalho assim que a gente espera de uma consultoria de alto nível, prestando serviço para uma empresa assim que nem a Embraer ou que nem o Itaú, e entregando uma documentação de altíssima qualidade. Para esse trabalho, eu não sei se é isso que o Vieira e o Cunha estão esperando da gente. Não, ok, aqui eu só estou colocando uma proposta e foi o que efetivamente a gente entregou na primeira. É assim. Não, mas assim, a gente super exagerou, né? No caso, cara, foi você. Você fez um negócio excelente. Foi um trabalho muito bom, viu, Sam? Mas acho que foi além da curva, além do que então, era. Mas ó, pessoal, desculpa, vou falar assim, ó. Eu escrevi dessa página aqui, que são 5 ou 6 casos de teste que eu fiz, cara. Não foram uma quantidade enorme. Tá, assim, mas justamente aí, cara. Eu acho que se fizer de um modo mais simples, a gente consegue fazer muito mais testes e propor muito mais testes. E é isso que é a minha proposta. A minha proposta é ter uma abrangência de testes, uma cobertura de testes maior, minimizando o esforço que a gente vai ter que fazer para documentar e executar eles. Você entendeu a jogada? Porque assim, o que acontece que a gente faz lá para o Bradesco? É exatamente isso. Como é muito difícil fazer a documentação, a gente escreve um mínimo de teste. Agora, se fosse um negócio mais fácil, a gente poderia testar mais. Percebeu a grande sacada? A sacada é essa. Então, eu prefiro que elas criem um suite de testes rico e que a compreensão desses testes seja a mais abrangente possível, do que a gente fazer um documento super bacana, mas que aí, por causa do trabalho que dá, a gente faça um suite de testes mais restrito, mais reduzido e que mais focado, né? Mas que, de repente, não testa todas as possibilidades. Essa é a minha opinião. É realmente muito profissional o que o Wilson sugere. Ficar muito bom, mas é um plano só. Como o Zé está falando, não precisa fazer os testes e testar tudo, só faz o plano. É um plano de teste. É acadêmico o negócio, não é para funcionar a 100%. Ok, não tem problema. Então, assim, eu acho que a gente tem que negociar isso, porque eu vejo que elas vão se esforçar para fazer o negócio, mas se elas tiverem que fazer, se a gente, né, no caso, né, tiver que fazer nesse nível, realmente a gente vai ter que reduzir bastante a abrangência do que a gente vai fazer. Não dá para documentar todas as possibilidades. Mesmo porque testar com todas as possibilidades já é impossível, mas assim, a gente tenta fazer um teste, um suite mais rico de testes. Ok, basicamente o que você está falando, Zé, é assim, ó, inicialmente a gente precisaria ter a etapa de cada um dos testes, sei lá, o nome do cara, o detalhamento, passo a passo desse cara e o resultado. É só isso que você está pensando nesse momento. Isso. Ok, não tem problema. Pra gente desempenhar mais, não talvez melhor, o seu caso é o melhor, mas eu acho que a gente poderia fazer um pouquinho mais para, sabe, o ideal é até que os nossos testes detectassem algumas falhas e que essas falhas até ficassem evidentes e não fossem consertadas para mostrar, ó, o sistema, os testes estão funcionando. O sistema não funciona, mas os testes estão funcionando, entendeu? Beleza? Tranquilo. Ah, legal. Beleza. Então, okay. Então é parte só do documento, tá, Márcio e Carla? Então, isso, vocês usam o documento do Wilson como modelo, mas assim, desenvolve uma coisa mais light, mais compreensiva, e aí discute com a gente, ó, tô fazendo assim,
Aí a gente vê se está numa medida boa para poder entrar no nível de aprofundamento que eu estou sugerindo. Ou, vocês que sabem, se vocês quiserem fazer alguma coisa só assim, completa, mas não tão profunda, aí beleza, aí a gente, vocês podem fazer também. Tá bom. E aí, a segunda etapa, okay, a gente tentar entrar no desenvolvimento do teste, vocês poderem participar disso. Tem umas linguagens, assim, vocês podem não saber programar em Java, que é um pouco mais difícil, mas tem o Groove, por exemplo, né, Wilson? A gente pode escrever os testes todos em Groove, e Groove é mais fácil de aprender. Legal. Muito legal. Pessoal, eu queria alguma atividade para mim, que pelo que eu estou vendo aí, só tem coisa de desenvolvedor, cara. Então, pensei em fazer alguma coisa relacionada ao Groove. Ah, a mesma coisa que a gente está falando para elas, vale para você também. Oh, acho que a questão de banco de dados ali, Arlon, daria para você fazer, o que você acha? É, eu pensei em pegar a parte de banco e também ajudar elas. E ajudando elas, eu vou participar e aprender mais com essa parte de teste aí. Aliás, essa parte de bancos está modelado, mas eu nunca vi um modelo de dados. E aí poderia alguém documentar e colocar lá no repositório. Tá. Eu acho que se marcar até tem isso aqui, viu, Zé? Eu vou dar uma olhada se ainda tem, porque se eu não me engano... Eu até cheguei a modelar, mas assim, o grupo 5... Se tiver, então, da modelagem, passa para mim, para me dar uma estudada. Não, eu acho que o grupo 5 já fez isso, viu, Zé? Ele mudou, inclusive, a sugestão da gente. Então, eu teria que pegar a documentação com eles. Eu lembro que eu fiz aqui. Eu preciso olhar se... Isso precisa do retorno deles, que pode mudar até os nossos JSON, mudar alguma coisinha, não sei. De repente, verificar com eles mesmo, porque eu lembro que o Lineu falou, ó, a gente pegou a posição geográfica de cada cidade e isso a gente mudou do que vocês pediram. Beleza, então isso é uma tarefa para a Márcia, de ver lá com o grupo 05, que pé ficou a nossa modelagem de dados, porque a gente precisa revisar a implementação do... Pode deixar que eu falo com eles, é o time 6. É o time, é isso, beleza. Eu falei a Márcia porque ela é interface. Hã? Desculpa, não entendi o que você falou. Não, eu falei que é o time 6, eu falo com eles para pegar essa parte de banco de dados e aí a gente vê o que se incrementa essa parte aí do Arduino, essa parte de modelagem dos sensores também e aquela parte da foto, se vai entrar algum campo a mais, né? Então, beleza, é isso. Pessoal, o que eu estava fazendo agora era só entrar lá nas tasks que foram criadas e cada um se... Vocês sabem fazer isso lá no Trello? Não? Acho que é fácil. Cada um colocar o Erlon, eu vou precisar sair, mas eu faço isso daí amanhã, beleza? Tá legal, você parte, sabe fazer, o Zé sabe eu também, também, né? Márcia e Carla, vocês sabem mexer aqui, não? É adicionar membros? É colocar as cabecinhas. É só colar. Ah, tá. Ele vai lá o plano de teste. Então aqui, ó, você vê no members, estão acompanhando aí, ó. Aham. Uh-huh. Sim. E coloca lá Carla e Márcia. E aí fecha. Tá? Tá bom. Uhum. Ok. O teste unitário vai continuar com o Zé Marcos e os integrados com o Wilson. Bom, pessoal, vamos fazer o seguinte. Com base no que nós conversamos, amanhã eu dou uma revisada aqui, aí depois vocês olham. Se tiver de acordo, beleza. Se não tiver, é só arrancar fora. Mas é isso mesmo, Pedro. Beleza. Tá bom? Então, valeu, pessoal. Boa noite. Obrigado. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau.